Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A vossa proteção recorremos, Santa Mãe de Deus. Não desprezeis as nossas súplicas e nossas necessidades, mas livrai-nos sempre de todos os perigos. Ó Virgem gloriosa e bendita. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus. Rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora do Carmo, rogai por nós. São Padre Pio de Pietretina, rogai por nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Aproveitem para chamar seus amigos, aqueles que são devotos de São Padre Pio, para que nós possamos conversar um pouco sobre a devoção do Padre Pio à Nossa Senhora e aprender um pouquinho mais com esse santo que é. Um grande exemplo para toda a igreja. Um santo tão novo, né? canonizado recentemente, mas que é de uma, uma expressão tão grandiosa que tem atraído inúmeros devotos no mundo inteiro, não para ele, mas para seguir a Nosso Senhor Jesus Cristo pelos seus ensinamentos. Então, o tema que nós propomos para hoje foi é, São Padre Pio e a devoção à Nossa Senhora à Santíssima Virgem. Então, como nós sabemos, São Padre Pio era devotíssimo de Nossa Senhora, nem né, passou a sua vida exaltando as suas virtudes e recomendando que todos os católicos sempre recorressem à poderosa intercessão de Nossa Senhora. Então é, é impossível um padre que seja devoto de Nossa Senhora, aliás, todos os padres deveriam ser devotos de Nossa Senhora, né? mas um padre devoto de Nossa Senhora, ele não pode deixar de estimular a devoção à Santíssima Virgem, né? ensinando a rezar o texto, incentivando a rezar o texto, incentivando a rezar as orações, é, Marianas, né, o ofício de Nossa Senhora, e, e tantas outras orações, para que a fé seja incrementada e que nós possamos ter sempre um maior amor e devoção à Santíssima Virgem Maria. Desde muito pequeno, Padre Pio experimentava um profundo amor pela Santíssima Virgem. É. Como carinhosamente ele chamava Nossa Senhora de Mamuzia, que em italiano significa mamãezinha. Com oito anos, é, São Padre Pio fez sua primeira peregrinação a Nossa Senhora do Rosário, Rosário, é, próximo de Nápoles. Então a, a família dele, acho que junto com a paróquia, não sei, é, realizou uma peregrinação para essa igreja de Nossa Senhora do Rosário, perto da cidade de Nápoles, e São Padre Pio fez a sua primeira peregrinação com apenas oito anos. Chegando lá, ele ficou né, admirando a beleza do altar de Nossa Senhora, a imagem de Nossa Senhora, né? e desde criança ele já via a grande. Soberania de Nossa Senhora Sobre a vida dos católicos né? Porque Nossa Senhora É a nossa grande advogada Padre Pio Antes de ser padre né, Que era uma criança Com oito anos de idade Ele já percebeu O valor sobrenatural Da Santíssima Virgem Maria E aí ele se apegou Mais à devoção A Maria Santíssima né? Nós sabemos que ele, quando estava é, não só no, no confessionário, né, no confessionário e fora do confessionário, ele rezava inúmeros textos, 10, 20 textos, 30 textos por dia, né, honrando e louvando a Santíssima Virgem Maria. Como o Padre Pio, ele era uma pessoa que era atormentada pelos satanás, então ele sabia que, o Satanás odeia o texto, né? Odeia a Ave Maria, tudo que é ligado a Nossa Senhora, tudo que é ligado a Nossa Senhora, o Satanás odeia. Então, Padre Pio, ele se empenhava ainda mais, né? Ele não fazia como alguns católicos relaxados, que quando vê que alguma coisa desagrada o diabo, fica com medo do diabo perturbar e aí. É... Não quer fazer aquilo. Mas, é, Padre Pio não. Padre Pio, quanto mais ele sabia que aquilo ofendia o Satanás, era uma coisa que causava horror ao demônio, mais ele se empenhava. Então, por isso, ele tinha sede de rezar o rosário. Né? Como a priora falou, rezava 15 rosários. Então, é, é muito amor a Nossa Senhora e, e a salvação das almas. Então, em sua casa, o Santo Rosário era uma oração familiar. Não era só o Padre Pio que rezava o Santo Rosário. Graças a Deus, a família dele era uma família muito católica, muito piedosa. Então, ele foi alimentado nesse sistema, né? Oferecer tributo de amor e oração à Santíssima Virgem Maria, por, por, por ele, pela família dele e por todas as, as pessoas necessitadas. Quando Maria Santíssima apareceu em Fátima como a Virgem do Rosário e recomendou essa devoção como oração potente para obter todo o bem e vencer todo o mal, Padre Pio fez do Rosário sua oração incessante e incansável, dia após dia. Como está a nossa oração diária? Essa, essa pergunta, com certeza, o Padre Pio quer nos fazer hoje. Como está a nossa oração diária? Estamos dedicando um tempo considerável para oração? Ou nós rezamos um Pai Nosso um Ave Maria, e fazemos o sinal da cruz e, e basta. Né? Nós devemos seguir o exemplo do Padre Pio. Né? Lembrando, né, eu já falei várias vezes, vou repetir. Quando a gente é devoto de um santo, a gente é chamado a imitar a vida do santo. Não adianta ser devoto do santo e sua vida ser totalmente diferente da vida do santo. Então você deve buscar imitar a vida do santo. Então, São Padre Pio era devotíssimo da Santíssima Virgem Maria. Logo, eu tenho que ser devotíssimo da Santíssima Virgem Maria. Devo conhecer, buscar, compreender as maravilhas que Deus realizou pela vida de Maria Santíssima na vida da Igreja. O Padre Pellegrino, filho espiritual do Padre Pio, que viveu é... A seu lado, muitos anos, revela que ele havia se consagrado a Nossa Senhora segundo os ensinamentos de São Luiz Maria Grião de Monfort, num tratado da verdadeira devoção à Santíssima Virgem. Foi escravo voluntário de Jesus e de Nossa Senhora na vida e na morte. Então, isso deve ser um alento para quem é devoto do Padre Pio e devoto de Nossa Senhora e que fez a consagração a Nossa Senhora pelo método de São Luís, né? Então saber que São Padre Pio foi consagrado por esse método e ele era um, um verdadeiro soldado de Maria Santíssima, então nós devemos buscar, né, imitar na nossa vida as, as virtudes, né, do Padre Pio, né, que foi um padre exemplar. Padre Pio ainda disse ao Padre Peregrino que fizesse o mesmo. Então ele fez a consagração à Santíssima Virgem pelo método de São Luiz e incentivou o Padre Peregrino, que era um amigo dele, a fazer a mesma é, consagração. Eu te garanto que é infinitamente necessário e útil para nós colocarmos nos nas mãos de Nossa Senhora como criancinhas disse Padre Pio a, a, a São Luís. Para saber mais, a, a Padre Pio, a São Luís não, sobre o tratado da verdadeira devoção. Para saber mais sobre a verdadeira devoção, o caminho mais seguro para a santificação da qual tantos santos fizeram parte, entre eles São João Paulo II, Frei Galvão, Dom Bosco, Santa Gema, é, procurar, nós devemos procurar é, conhecer mais sobre esses, esses santos que foram consagrados a Nossa Senhora pelo método de São Luís e aí encontrar né, aquelas práticas devocionais que eles fizeram, que eles encarnaram em sua vida para que nós também possamos é, buscar, né? Incrementar a nossa vida espiritual, colocando aquelas práticas tão salutares para o bem da nossa alma. Quando lhe perguntavam qual era o papel de Nossa Senhora na salvação de uma alma, o Padre Pio respondia dizendo que todas as graças dadas por Deus passam por Sua bem-aventurada Mãe é o, o que realmente se é ensinado pela pela mediação de Nossa Senhora, né? Nossa Senhora Medianeira de Todas as Graças, Nosso Senhor Jesus Cristo quer que todas as graças nos seja dada que, que nos serão dadas passem pelas mãos da Santíssima Virgem Maria. Padre Pio tinha consciência disso e por isso ele buscava, né? Na, na devoção à Nossa Senhora, ele buscava sempre estar cada vez mais profundamente ligado à Santíssima Virgem Maria para poder participar daquilo que Deus nos reserva para aqueles que souberam na vida amar a Deus e seus irmãos. Foi com esse fundamento que quase todos os dias, na última década de sua vida, celebrava a missa da Imaculada Conceição. Ainda disse: acompanha-me Nossa Senhora ao altar e fica ao meu lado enquanto celebra a Santa Missa. Então, o Padre Pio dedicou os últimos é, dias de sua vida, né? As últimas, na última década de sua vida, se dedicou a celebrar a missa da Imaculada Conceição. Exceto no dia em que tinha uma festa importante, não podia celebrar a missa votiva. Mas ele celebrava a missa, exclusivamente a missa da Imaculada Conceição, e pedia que Nossa Senhora o acompanhasse, ficasse do lado do altar, enquanto ele celebrasse a Santa Missa. Quantos dias e quantas noites terá passado o Padre Pio? suplicando a intercessão da beatíssima virgem maria para todos aqueles que lhes imploravam graças impossíveis, cura de doenças incuráveis, filhos para quem não podia tê-los, erguimento para as almas e reconciliação de casais, São Padre Pio não esquecia de nenhum. Sabe o que é nenhum? Nenhum pedido que era feito, ele esquecia. Então, aquela intenção que a pessoa dava a ele, que pedia que ele rezasse, podia ficar tranquilo que ele não ia esquecer de rezar por aquela intenção. Então, ele na sua oração, ele implorava à Santíssima Virgem Maria que concedesse aquelas graças, né, que alcançasse de seu divino filho, nosso Senhor Jesus Cristo. Aquelas graças que as pessoas é, é, pediu que ele intercedesse, para que aquelas pessoas pudessem ser mais felizes espiritualmente. Rezava diariamente a poderosíssima novena de Nossa Senhora do Rosário de Pompeia. O texto pedido pela própria Nossa Senhora estava sempre em suas mãos e seus cômodos sempre estava rezando. Quantos e quantos textos não rezava diariamente, em todos os momentos e ocasiões? Quando alguém agradecia algum milagre, dizia: Eu não faço milagre. Rezo por quem me pede. Vá agradecer a Deus e a Nossa Senhora. Foi ela quem intercedeu pela sua graça. É. Infelizmente, é, as, as pessoas têm, têm dificuldade de compreender. Né? Que a graça não é, não é porque você me pediu para rezar rezar por, por uma intenção, e eu rezei e aquilo aconteceu, que foi eu que concedi a graça, não. Foi Deus que concedeu. Eu apenas rezei pela sua intenção. E assim acontecia com o Padre Pio. O padre Pio não é Deus. Né? Padre Pio é um grande sacerdote que tem grande privilégio diante de Deus. Então, quando o sacerdote tem muito privilégio diante de Deus, ele pede as coisas a Deus e Deus atende. Né? Padre Pio pede a Deus, Padre Pio pede a Nossa Senhora, e Deus, Nossa Senhora, atende. Por quê? Porque ele soube fazer a vontade de Deus. Aí Deus fica quase que impedido de não conceder a graça. Então Deus obedece, né? Dá a graça que a gente pede pela intercessão do Padre Pio, porque o Padre Pio foi um santo, foi um sacerdote como Deus deseja que todos os sacerdotes fossem. Nossa Senhora salvou o Padre Pio de uma morte quase certa no dia 5 de agosto de 1959. Sua vida corria perigo por causa de uma é, pleurite exaudativa, exudativa, que o mantinha na cama havia meses. Naquele ano, a imagem da Virgem de Fátima peregrinou até São Giovanni Rotondo. Levaram o Padre Pio numa cadeira de rodas para venerá-la e, ele a beijou enquanto chorava e pôs nas mãos de Nossa Senhora um terço bento. Depois da partida da imagem, o padre Pio disse: Minha mãe, viestes a Itália e eu adoeci. Agora, ides embora e me deixais ainda doente? Ao dizer isto, recebeu então a graça. Sentindo-se repentinamente bem. Ou seja, aquele aquele pequeno pedido que São Padre Pio fez a Nossa Senhora, Nossa Senhora viu que ele era merecedor, e na mesma hora alcançou de seu Divino Filho. Assim que curado, reiniciou toda a sua atividade apostólica. Outras de suas frases mostram sua devoção e seu amor e importância à Nossa Senhora. Ele diz: Ela é a porta do céu. Esforcemos-nos, como tantas almas eleitas, por seguirmos sempre o exemplo desta mãe, caminhando sempre com ela, desprezando qualquer outro atalho que a vida possa nos apontar não nos afastemos desta estrada se quisermos chegar ao fim de nossa caminhada esperemos sempre Unidos a nossa mãe querida veja como como um coração contrito quando pede a nossa senhora Nossa senhora é, percebe né a, a pureza do coração e ela concede a graça. Eu lembro que eu ouvi uma história, né, que foi um, acho que se não me engano foi um padre que me contou, né, que uma mulher estava doente, né, e ela foi a Lourdes e lá ela assistiu à missa e aí rezou o texto e depois teve um momento em que o padre passou entre os, os fiéis com o Santíssimo Sacramento. E aí, aquela mulher, ela disse: É agora que eu vou receber a graça. E aí, ela ficou esperando o momento em que o padre ia passar perto dela com o Santíssimo Sacramento. Só que, não sei o que aconteceu. Quando o padre estava perto de chegar perto dela, ele desviou, né? Eu não sei se tinha alguma coisa no caminho, ele desviou e passou assim por longe. Aí a mulher pegou e falou assim: "Ó oh, Jesus, você não vai não vai vir aqui para me curar não? Eu vou falar com a sua mãe. Eu vou reclamar com a sua mãe". E aí o padre veio e chegou perto da pessoa. Aí, quando ele chegou perto da pessoa, a pessoa sentiu né, um negócio assim por dentro, um refrigério, não sei como foi. E a pessoa ficou curada. Naquele momento, Deus concedeu àquela pessoa a graça de ficar curada. Porque aquela pessoa sabia a quem recorrer. Ela não fez como muitos católicos fazem, né, que no momento do desespero procura. Um, um curandeiro, um pai de santo, seja lá o que nesse mundo, ao invés de procurar nosso Senhor Jesus Cristo. Então essa pessoa, ela soube a quem recorrer, recorreu a nosso Senhor Jesus Cristo e obteve dele a graça instantânea. Por quê? Porque Nossa Senhora pediu e nosso Senhor atendeu assim como Nossa Senhora pediu nas bodas de Caná e nosso Senhor prontamente atendeu. O primeiro milagre que nosso Senhor realizou, ele o realizou pela intercessão de Maria Santíssima. Então, São Padre Pio, ele tinha plena consciência disso. Então, por isso ele vivia agarrado com Nossa Senhora. Por isso que ele vivia rezando a oração predileta de Nossa Senhora. Por quê? Estando junto de Nossa Senhora, nós temos o amparo de Jesus. Se nós estamos junto de Nossa Senhora, o amparo de Jesus é inevitável. Então, Nossa Senhora vai fazer a graça acontecer porque ela vai implorar seu filho e seu filho prontamente vai atender. Nem todos os anjos e santos juntos poderiam louvar dignamente a mãe de Jesus, a mãe do Filho de Deus. Ouve-me, é, mamina. Não me importo se às vezes não consigo compreender a expressão do teu olhar. Amo-te acima de todas as criaturas no céu e da terra, depois de Jesus, é claro. Que Maria sempre enfeite sua alma com as flores e o perfume das novas virtudes e coloque a mão materna sobre sua cabeça fique sempre e cada vez mais perto de nossa mãe celeste pois ela é o mar que deve ser atravessado para se atingir as praias do esplendor eterno no reino do amanhecer apoie-se como faz nossa senhora a cruz de jesus e nunca lhe faltará conforto então essas palavras são, são do São Padre Pio. Então, São Padre Pio, ele tinha bastante consciência da importância de estar unido a Nossa Senhora para alcançar as graças, e não só para alcançar as graças, mas para que Nossa Senhora vá nos guiando e dizendo: esse caminho aqui que você deve percorrer, se você quer agradar meu filho. É assim que você deve agir, se você quer agradar meu filho. Então, São Padre Pio, ele era é, iluminado. Né? Deus deu a ele uma graça que a muitos padres é, é falta. Né? Existem padres, infelizmente, existem padres que não dizem uma palavra de incentivo à devoção à Maria Santíssima. Então, nós precisamos pedir a Deus que ele intercede que, que São Padre Pio interceda para que nós possamos ter mais padres como ele, né? Um padre é extraordinário, um padre que amou a Deus como se deve amar. Então, São Padre Pio juntava a sua devoção à Nossa Senhora a outra devoção que deve ser também inseparável, a devoção ao pai adotivo de nosso Senhor Jesus Cristo. Então, Padre Pio também tinha constantes visões e aparições de São José. Padre Pio explicou que Satanás nunca o atormentava à quarta-feira, porque esse dia é dedicado a São José, que segundo a tradição cristã é apontado como o um terror dos demônios. O padre tinha uma enorme devoção ao pai adotivo de Jesus e, com, e recomendava a todos que rezassem muito a esse santo, garantindo que ele é um protetor fortíssimo no momento da morte. Então, nós possamos todos os dias pedir o auxílio de São José. Valei-me São José, valei-me São José. São José, terror dos demônios, valei-me, para que eu possa caminhar na direção de Jesus e não me desviar nem para a esquerda nem para a direita, mas que eu ande na direção do Divino Mestre. Padre Pio rezava constantemente em todas as suas ações, em todos os locais não abandonava a vida espiritual de oração, a sua vida cotidiana, aliás, deste modo que se santificava. Então, a vida de Padre Pio era, se confundia com a vida espiritual. Ele não era uma pessoa na igreja, e depois que acabava a missa, que o povo ia embora, que entrava para o convento, ele se tornava outra pessoa. Ele era a mesma pessoa, uma pessoa... Devota, uma pessoa de oração, uma pessoa que buscava em tudo fazer a vontade de Deus. E buscava né, e se esforçava com todas as forças para que um número cada vez maior de pessoas pudessem estar no aprisco de nosso Senhor Jesus Cristo. Então, ele queria que um grande número de almas fossem tiradas das garras do demônio. E fosse entregue a quem elas pertencem, né? que é a Deus. Então, esse padre, caríssimos irmãos, é um, um grande exemplo para nós. Nós precisamos é, pedir muito a Deus que assista à igreja né? e dê à igreja a graça de ter santos padres, como o padre Pio. De Pedro Trentino, grande devoto de Nossa Senhora e grande incentivador da devoção. Ele não apenas era devoto da Santíssima Virgem, mas incentivava para que muitas pessoas pudessem também ser é, devotos de Nossa Senhora e pudessem alcançar as graças que ele alcançou. Todos nós sabemos que quem quiser chegar próximo de Jesus não se afasta de Maria Santíssima. Então, esse é um caminho pequeno e reto. Um caminho que nós não precisamos nos preocupar se vamos conseguir ou se não vamos. Porque estando com Maria, é seguro estar com Jesus. Então, que São Padre Pio de Pedrotina interceda por todos nós, para que nós possamos crescer a nossa devoção a Augusta, Mãe de Deus. Bom, então assim, nós terminamos a nossa breve é, explanação. Agora vamos fazer as nossas orações finais para pedir a bênção de Deus. Vim de Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Okay. Ó Deus, que instruísse os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre da sua consolação por Cristo nosso Senhor. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e Bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, que você seja. Jesus e Maria, E você é boa alta toda.